Paredãozão, galera. Olha lá, ó. 12 graus. Tô indo ali mais o Valmon filmar a regulagem daquele som lá. Tá indo lá no reboque aqui lá atrás. Já nós chegamos lá pra fazer um vídeo bacana aí pra galera do canal. Bora, já a gente chega lá. A regulagem desse som aí de 12 graus. Chegando, dá uma reguladazinha ali, ó. Aí, vamos, agora tu vai ver o som aí. 12 graves. Ei, vamos, é 12 graves. Mas é no lugar de ser, tá entendendo? É, tu vai entender já na hora que eles abrirem lá. Na hora que ele abrir, tu vai ver, aí é só 6, mas é 12. Ele dando um giro lá, ó. Tá ótimo? Tá bom aí. Tá pronto. Rapaz, desenrolado, menino. Isso aqui é engenharia, viu? O cara anda com reboque, um gerador no reboque, gerador no som, o guincho, tudo, tu é doido. Tá chegando no dia que não tem fusão não. Falei, peraí, cheguei lá, o som tava assim, né? Bota o som reto. Reto ou virado pra baixo de acordo com o que você né? Nem tanto, nem... Distância de 1 metro. Aí eu testando, entendeu? Tirando a boca lá. Claro que a boca maior vai favorecer mais. Só que a gente tava... É. Aí, galera, somzão. Vou ligar o gerador, nem abasteceu, né? Mas o gerador, né? Pegou quantos litros normalmente, tu viu lá, não? Sim, não. Mas não pega mais. Pega um tiro ali. Vamos colocar mais no tiro, 12 graves. Galera, antes de começar eu vou falar aqui o que tem nele aqui. São 12 graves já de pau, de 15. Caixa isobérica do estranho. 8 TI da Eros, dá de ver lá, né? Na lente da GVM. Agora as cornetas eu vou contar, que eu não contei ainda. 3, 6, 7, 8 do lado, 16 mais 8, 24. 24.405. Tem Twitter também, são 6 vias, 5 vias. 3, 6, 7, 8 Twitter de um lado, 16 Twitter. E média de 12 são 16. Rádio power de 12. E é isso aí. Os amplificadores são 220, ó, o gerador. Ei, tem um disjuntor aí dentro, não tem? Geral? Tem um disjuntor geral aí dentro, tem? Vou mostrar os amplificadores deles aqui pra vocês. Eu não conheço muito não, 220. 5P8. Esse, tá aquele de cima lá, como é o nome dele lá? É o P2,5. Tá usando aí 3 P8 para cada 4 graves. E os 2 P8 de cima são para médio. Para cada 8 médio, um para cada 8 médio. Aqui móvelzinho lá. E os 2 P2,5 estão histéricos, estão puxando TI, Twitter e drive. Rapaz, só esses dois puxa tudo, né? As altas lá. Eu acredito que tá só um, que é o drive dele é tudo para sensível, né? Não precisa tanto potente. Gerador tem um bocado aqui lá ainda jogado. Tem um no chão ali do outro lado. Tem um de 8. Ainda tem outro lá no chão. Tem um de 8.000 ali, tem um grandão lá. Tem esse aqui que é o que eles vão ligar. Pouco amplificador para até muito gerador, né? Tem mais gerador aqui demais. Caixa do estranho, essa daqui eu acho que é a de. É, a de 1 metro ela. 1 metro. Aqui, CHARMOZINHO, gerador. Vou botar solta aí, tá tudo. Não tem nada não, tá assim? É direto. Direto, olha aí. Gerador de 80 kVA. Eita, gerador aí. Já tem um aqui de 35 e o pequeno é de 8.
reserva. Som grande, moço, dá muito trabalho, viu? Os caras botou gasolina, agora ligou lá tudo. Começar a regular daqui a pouco, mas faz hora, a gente tá com uma hora aqui já. É massa demais som, mas dá trabalho, viu, galera? Tu é doido. Mas quem aqui não queria ter esse trabalho, tu é doido, é bom demais. É som, menino. Tá escurecendo, galera. Tá regulando ali o... a que move ali, processador. Já a gente vai ver o monstrozão tocando. Acho que tá ficando de noite, né? Começando, tá começando. Aqui só tem fera hoje, viu? MW som, Fábio som, Panda som ali. O H tá dando certo, é doido, some. Só as TI tocando. 8. Meu filho, regulagem de som demora, viu? Acaba bota é pra gerar, não tem esse negócio não. Tem negócio de regular o som e ir embora não. Mas o som vai sair afiado. Esse som vai pra Bahia, moço. Tem que sair afiado daqui. Quem sempre esquece o aniversário dele sou eu. Quem nunca cumpriu o que prometeu. Te querendo te ver, sabe por quê? Você me faz bem. Eu não consigo pensar em ninguém. De da banda feminina, Salvador! Alinhamento do céu!
people in the house. People in the house. Que é só os melhores da região, menino. Os melhores do Nordeste aqui hoje, ó. De sol. Vixe! A melhor hora, olha. O cabo ali deve estar com fome, mas eu sou. Para congelar a cerveja. Olha o chefe aí, ó. Agora vai botar música. Rapaz, a regulagem aqui é respeitada, viu? Nós estamos aqui já é mais de 10, umas 10 horas da noite já. Chegamos 4 horas. Já ele aumenta o som.
all you people in the house. Pelo amor de Deus, me dá de volta, pelo amor, me dá de volta, pelo amor. Bora, Valmon. O que tá achando do som, menino? Tu é doido, já tô estonteado. A zoada é grande esse som, moço. Grave, não. Completo. Acho que já é quase de madrugada já. Olha a lua lá, ó. Ah, o frio da desgraça daqui pra te morrer.
terminaram aí. A regulagem aí do 12 grave. Desligou o gerador, vixe. Vai desligar tudo agora. Olha o som tocando lá longe. Falando que tinha um som tocando e vocês teimando comigo que eu tava doido. Os caras dizendo que eu tava doido.